exemplu, Prospera pro amigo, tu tomai a bairro, bairro que tá bom aqui dentro, e pra família toma, vai o exemplo do paizinho, hoje não tem paizinho, não, né, que a tua acha que não tem paizinho. Mas o Isabelar, ou a família, família bot, com a Isabelar, que é da família bot, soldado negro, e será que toma conto, que tal o bot em dia, particularmente a precisão bot, da família na Befona Fati, ou ainda outro amigo na Mato Cané, de Liu, o Fati foi a nação italiana, se subiu de Andeona, Fati foi de Artur, a infeta o Renan de Inês. Boa noite. Olo Canai, Raunia, parabéns. Parabéns, Bahia Soldado Negro, nessa ONU. Nessa ONU, Raul, é uma letra que vale. Eu fui quando sai Soldado Negro, né? É uma barra questiona. O ensama pelo Soldado Negro, né? Mas você fala do soldado. A infetoninha Soldado Negro fala, né? O ensama. E ninguém pergunta de ver que é uma barra russo. Mas bem, a nessa aldeia, se a raça que me reconhece, cada homem, é uma neve fone lá, é uma neve da barra que me considera nada problemático, do, mas bem, a mim mostra a infeta na oa, maroma oa, a mim mostra, a mim mostra, a cara, a tua valoria, a minha mala oceana. E ao dia do dia sai boa de tan, ou em qualidade de procissão, quando você vai errar, mas nem melhore. Mas em feto sai mais, usa máscara outro. Mas vamos, sai milan de tan. Mas sabe se tem, se ela tem que usar, se a lore na infeto nem ilha, para ver se é meu oi, tem que tacar mente, lá coi é mato ratene. Por lá, aí vamos lá, cara, tu russo vacila, tu tem muito, mas veja lá, o mano então. Cara, liga a sirnia. Missão de Bedehan, a minha alegria, mas pela coisa que eu mato a pena. Antes de Laos. Ok. A cara que aumenta tá um guardião, eu posso ser meu paizete. Paizete, a minha alegria, roto, mas bem, ida de Bedehan, carê, mas. E a oi, né? Você vai a oi? Na infeta. Lá os soldados que a minha oi. Garoto, soldados que a oi? Dala para que a minha tahalodia, a minha tahalodia, a minha tahalodia, a minha oi, mas a tudo. Marama minha oi, que buat santo sira, que ida se nebita lori, né? Tahalodia, tauba koto, kita mak sai fali, ida nebe, autor principal. Ida nebe, ida nebe, ida nebe, ida nebe, ida nebe, evento será nessa lei em busca do catequese, halo de dia, a clavela cria ambiguidade, que é uma labela halo para a nação barbara, que é uma das nove, hoje, a nação que está com a aliança, né? A tu socializa a nação e minha segredo, e o livro nessa pode ter dois textos de mulher. Uno cria dúvidas lá, será na ilha, e tal pode ter dúvida, a mim mostra que entre a anulexia, mostra para ter dúvida quando vai dar nem, busco quando vai dar nem, mas isso vai. Sira rasi masai hakar bahasuru pada sira iti bahasuru hau rasi kata explica i ohin hau mos mai hene hakar kamu tu bayi mi atrona dia kiutan akompanya dia kiutan atu dah kata lonj duni joven lubukida sarani lubukida dapat halibuan iha ilas na infeto minya kotu hakar kata habelar devosan na infeto minya hosir minya dalan hosir minya maneira rasi. Eduni, parabéns pela minha coragem, parabéns pelo meu sacrifício, parabéns nós. Da paciência, tá para levar e eu vou amar a minha qualia, a minha mãe, a minha senhora Dehan. Missão boquida, né, bem, que tem continua, buca a tu, revela a tudo, a tu, a bela, compreende, será necessária pela antena de Eduni. Ele o leu, a ralo, o outro, né, bem, que se ralo, e me lore na infeta minha nara, e que se ralo na infeta minha nara, Lilda e Daniel Raidover, Timor Leste e Lilio Orhe e Ian Itaubó. Né? Primeira palavra. Segundo, Orhe e Tahario na Ilhas na Infeto Menina, Furadlós e Ian. Uma Oi e a nossa estrada Ibo,
barra que a fato ainda nem, mas vemos que a exigência voltida. Cada exigimos a tua moto, a tua cuida e das na infeta minha nem. Está até a cata com a Laura, lá os tem e da Sarani. Mas vemos que é uma fia seu selo que hoje penetra ainda na Railara. Lore a lore oi, lore ideologia oi, lore opinião oi, mos lavara da tua miis, e tania devoção, ba e tania na dobe. Lavara que use ossa, também da timor sem guia, lavara que não usa ossa, a tu nuné, belé, e ta belé fã, e tania via, estraga e tania via, estraga e tania cultura. Também, e foi sa sira, uma esperança, raida neninha, esperança, uma treta, timor neninha. E me marca muito com a família avó, Rio, nas ilhas, na infeta, em minha Renei, a minha linha menor, vai ir, cuida, Lilia, Taumata, Lilia, vai ilhas na infeta, em minha. E nem responsabilidade ainda, lá aos deitos, vai soldar o negro, vai ver a família Toma, família avó, que tal avó, em minha, ilhas na infeta, em minha, né? Lá aos é uma ilha, em minha, e tá roto, em minha. Nós, galá? Está outro dia, está outro dia de ver, está outra obrigação a te cuidar. Mas bem, tem que cuidar do ané, ou insá. Lá torre que está mais a tu areca, está que ela estraga, mos na fato, sunda e clínico. Mas bem, e a ané será nem raleu, ao vir a gata, e tem que cuidar, ela tem que areca, está que Nossa Senhora, e das na infeta do dia, né? Sempre, e a ema a tu mãe reza, e a ema a tu haroha. Ramelau do. Soldados ir a Tunsá, Ramelau, Loriana, Tunsá, Barramelau. Vai ver em casa, mas vê também a vez que é lá, a lua, a lá e Barramelau, a lua tia e está boa de minha. É do Nimolo, a Tubá e a Ramelau, com o Lula, sempre ele reza e a quinta boa de lá. Sempre ele reza e nem a prova aí da Belorizá, vai e a Barramelau. É do Nimolo, a cara que pode ver. Amara. Halo, ilas na infeta minha, fati na net, sai fati, oração minha. Laos, fati, ha sai foto, laos, fati, ha tu selfie. Laos, fati, ha lo omka, la sai da tani bem tamara. Vai ver, fati, ha tu harohan, vai ita sarani. E laos, nós, fati, ha tu nai rurua, vai ia na infeta minha boca, me vá, ha tu conta segredo, vá malo. E já nem laos, fati, né? Pela barra, né, jovens, ir aproveita, né, né, oi, né, Fátima, uma na Itama, tem que falar, né, que vai voltar, né, malar, e também, é, a namora e a cotuga, e tal, da lei, né, mos, lá os mozona, Fátima, namora de minha, e o meu Bahia, jovens, ir, tem até, né, tal, e tal, mas tem que raúlo, e tal, mas tem que raúlo, Raturo vai nascer, quando vai ter minha, devoção, conhecer, vai ter tudo, e ter respeito, ter nome, vai ter minha, Ina nele que ganhara a carta ferry que já não é lá, mas na parte há muito boi e tem a turma que tinha domi, tinha de devoção tão bonita, o respeito no lugar onde ida, nele fielmente a lá. E construiu hoje a Augusto vai a ser suco, a Rona é ser suco, não sabe, que tal volta, não sabe, ser suco de arma, que tal volta agora, nem nada muda a hora. Kita buat agora nih novidade fogo, kita buat ada mesa undukon, kita buat kalau rumah kontes buat kikuan rumah, mai be kita buat domi mosbo. Oi, ya lete nebane, hau oi uzali aku ahi dan nebe hau cita uzi sangku itu nebe dahan. Hadomi ema nebe ohateni, fasil ke difisil? Fasil. Hadomi ema nebe o hatene ne ema baiba ema hotu bele halo nos galai. Hadomi ema nebe hadomi o ema hotu bele halo. Mai be hadomi ema nebe ola mosta nia ga hadomi o ni inimigo i dane sede no bele halo i dane sarani dei mat bele halo. Katoliku dei mat bele halo. Tain dane i dane mo sakar soe hela bahimi. Hadomi ema nebe ita hadomi ne ne bai bai ti ale mai be hadomi e ma be ola gosta hadomi oni inimigo ida ne ma de andomi sarani ni dia ida ne ma ka noi mos ida dia mi sound bo dida ne ba kra busi ka sarani ki tal bo i liu liu bai a soldado ne grosera bai ni mi sound ida ne mos ane se vital kata buat ida ne be na kara tau hoy ma na infeto e do ne
kakazan ba at hatuna yung feto niya oy magnabilang hihini. Maskin niya oy takametin, imin niya faro na ita diyang katang metan, malihalarang na ita rin. Larang na osamean, larang na mutin, larang na tatakarang na kakarduni, hatuna ba yung makatang ami ema nebepas, ema dominay, ema daminay. Tapos, na nagayin pa kami mensahe, kami letak para bench, yung hawa niya, hawa mensahe, at mahulti ng mga habela, pero saan, kaya sa mga kaya. Ako, pinagawin ng mga kaya, hindi sa hindi sa hare, sa hindi ama, ako, ako, pinagawin ng mga kaya, ba Maria, hindi sa hindi sa hindi ama, milagre. Natanay ano hindi. Toi lorong kita men haus itu ne pasal imam present tu sama mako. Ya kita tahu samoto ko samoto kali ni sa sipi ka dari ni posisi na sibis tu kita waktu ni.